como faz. Salve, salve, fumetada de plantão! E hoje estamos aqui mais uma vez novamente. E hoje vamos fazer uma review dessa belíssima obra de arte produzida por poloneses que vivem na Polônia. Polonês. Bom, pra quem não sabe, é um uca polonês. Um arguile todo polonês. O Rolion vai estar na floresta, ele tem um igualzinho. E ele vai estar mostrando lá pra vocês mais detalhadamente. Eu ia falar detalhes, aí eu lembrei do mente. Deixa comigo, mongoloide. Olha só esse... Olha esse vaso de madeira. Que gostoso, ó. Olha pertinho. Muito detalhe. Ele brilha, ele reluz. Aqui no bocal tem uma rosca, ó. Aqui, ó. E você passa aqui pra entrar mais fácil. Tem esse detalhe aqui também. Muito gostoso. Olha só, dá um instante também de rosca. Essa rosquinhaga, ele fica vedadinho. Olha só o tamanho dela. Dá 5 pau do Zuko, isso aqui é o tamanho, maravilha. Olha só a stand, ele tá envernizado, amadeirado, design arrojado pra... dá pra jogar baseball também. Olha só que gostoso, dá até pra pegar aí. Olha só que louco, que maneiro. E aqui embaixo é uma borrachinha da Downstain pra você não forçar a rosca igual eu faço com seu pai. Esse é o respiro ali. Sai, olha que maravilha, a bolinha tá aqui dentro. Aí você pode pôr de novo, dá até pra usar de outro encaixe de mangueira, que nem esse aqui, ó. É só botar a borrachinha. Aqui em cima também tem rosca, tem muita rosca. Esse arquivo todo de rosca, eu gosto muito de rosca, olha que rosca. A montagem é muito simples, é só você rosquear, porque é tudo de rosca, tem que rosquear tudo. Agora você bota ele aqui, ó. Olha só, que gostoso. Aí você rosqueia, porque é tudo de rosca, só tem rosca isso aqui, ó. Acabou, olha só. E se você reparar aqui, ó, fica alinhadinho o lobo. Com um detalhe do nome ali, ó, que gostoso, olha só. O prato, esqueci do prato, meu Deus. Foca, porra. Obrigado. Ele é curvadinho, eu gosto muito. E você pode... Diga ali. E agora é só colocar aqui, ó, e rosquear, porque é tudo de rodada, não precisa. Isso aqui é maravilha, é só colocar. E pra finalizar, tem aqui esse... essa pecinha pra você rosquear aqui pra encaixar seu rocha. É tudo de rosca, vai. Rosqueou. Pronto, olha só. Você pode virar assim que não cai nem que a desgraça. Olha só que maravilha. Esse aqui é um Vulca. Caro demais, mas é bonito. Ah, que gostoso. Eu vou deixar ele aqui porque agora eu vou voltar lá com esse otário do Tufi. Olha só que maravilha. Volta aí. Bom, galera. É um arguile todo de madeira, novamente. A base dele é toda de madeira, até dentro. Só que, tipo, quando eu fui comprar, que eu vi esse arguile, eu pensava que a base era vidro dentro e revestida com uma madeira. Depois que eu comprei, que eu fui ver, ela é resina dentro, pra não pegar o sabor, não pegar o gosto e também não ficar molhando, né? Porque madeira estraga com a água. Então, a informação aí, ó. A stand dele também é toda de madeira. É, é isso, é tudo de madeira. Ele tem diversas cores. Nem sei quantas cores tem e varia o valor dele varia muito da cor que você vai comprar. Porque eu não sei se é mais difícil de encontrar esse tipo de madeira ou se é mais rara essa madeira, se ela é mais cara no mercado, não sei como funciona. Mas dependendo da cor, ela é mais cara. E normalmente o padrão é mais escuro, vai ficando mais caro. Se você não gosta do vaso de madeira, que eu acho impossível, mas se você quer um pouquinho mais barato, você pode comprar ele com a base de vidro. Que, se não me engano, é cristal também, como se fosse uma borra. Sem o ouro. Peladinha. E também tem umas de outras cores, você já viu? Ela é... metade preta, metade transparente. Ou é metade branca, metade preta, não sei. Mas eu sei que tem que é preta e outro lado, não sei se transparente ou se é branco. Então fica a dica aí se você quiser uns mais baratos. Cara, em questão de fluxo, o diâmetro dele, eu não cheguei a medir, mas ele é bem mais fino que os arguiles nacionais que a gente tem aqui hoje, os usinados. Os usinados de hoje em dia, eles são muito mais largos. O meio, não sei como que chama essa parte, deve ser o meio, né? O meio é onde? O meio do arguile, onde passa a fumaça. É o meio. Deve ser o meio. Ele, o do Uca, ele é fino. Não tão fino assim, mas comparado com os usinados que a gente tem hoje, ele é muito mais fino. Porém, não estraga o fluxo. Pra mim, continua igualzinho eu fumar no Hookah King, que é bem mais estreito, ou fumar... estreito é menor, né? Ou fumar no Hookah King, que é bem mais largo, ou no Hookah, que é bem mais estreito. Pra mim, a questão de fluxo dos dois são bem parecidas. Agora, a questão do respiro, ó.
Não tem como eu saber se eu tô limpando a fumaça, porque a bacia é de madeira. Mas na hora que você assopra, se eu for comparar ele também com o Ruka King, o respiro dele já não é tão bom. Na hora que você dá aquela soprada, você sente que tá uma travadinha a mais, que falta sair mais ar quando você assopra, tá ligado? Mas eu acho que em questão da... não só de limpar o vaso, e na parte que eu sempre digo também do resfriar o Roshi, faz bem, porque eu uso ele, vou soprando e ponto. Ficou suave, dá pra fumar de novo. Então mesmo não sendo aquele respiro rajante, forte pra caralho, ele limpa suave, não sei se limpa, mentira. Mas ele faz o bom uso dele, dá pra usar numa boa. Aquele esquema. Cara, o prato dele, tipo, em estética, ele acho ele meio grandão, tá ligado? Então eu acho que o prato, acho que ele devia ser um pouquinho mais largo. Eu gosto de prato que a quina dele seja curvada pra cima, tá ligado? Tem uma curva maior, porque às vezes o carvão cai, quando o prato é mais reto, o carvão cai e roda pro chão, a cinza... fica caindo direto, conforme o ventinho. Quando o prato é bem curvo, não tem esse perigo, tá ligado? É bem mais difícil de acontecer isso. Então eu gosto quando o prato é mais curvado. Prefiro uns pratinhos assim. Tanto que do Aviator, eu pago um pau pro prato do Aviator. Ele é feio pra um caralho. Mas, mano, a borda dele é desse tamanho. E o prato é desse. Bom, se você quiser que eu traga a review do Aviator, pra quem não sabe, é um narguilé da Arte Ruka, deixa aí nos comentários, banana. O prato pode ser por esse tamanho. Porque se você seguir aqui, ó... dá na mesma reta que o vaso, tá ligado? Então acho que é pra ele seguir, tipo, pra você conseguir colocar ele numa caixa inteira montado. O ruim do argile de madeira é que você não pode molhar ele diretamente, porque ele acaba estragando a madeira, começa a absorver a água e ela começa a inchar. Então, ela tem o verniz e ela tem o verniz aqui no acabamento. É mais difícil de entrar água, mas mesmo assim não é bom você abusar da sorte, porque não é um argile pra você ficar mergulhando ele na piscina. O verniz tem um problema, é qualquer coisinha, qualquer riscadinha, batidinha, vai esmarca. Então você tem que ter um cuidado extremamente especial com ele, se você não quiser ter riscos. Ó, aqui tem até uma falhinha, não sei se dá pra pegar. Bom, mano, em considerações finais, velho, eu gosto bastante dele. Porém, é o que eu falei, é um narguilé muito caro. Se você só quer fumar, tem um narguilé muito barato que dão... não vou dizer um pau, porque ele não é um narguilé ruim, mas... passa até, é melhor do que ele no caso. Mas em questão de estética, acabamento, é um argile bonito demais, mano. É lindo. Paga um pau pra ele, por isso que eu comprei. Falei, tenho que ter um desse na minha coleção, foda-se. Porra, mano, uma nota pra ele. Em beleza, em questão de fluxo, em geral, assim. Eu vou dar um 9,77 oitavos. Pau Brasil. Só não dou um 10, por causa que pra mim faltou um pouquinho mais de fluxo no respiro, tá ligado? Não vai te atrapalhar, já falei diversas vezes, tô falando, não vai te atrapalhar em nada. Mas... do jeito que eu gosto, eu prefiro que você dá aquela soprada que não tem o perigo de subir água. Não sei se tem um perigo, porque eu não vou testar ele aqui agora. Não dá nem pra escutar se a água tá subindo ou não. Mas eu acho que se você der aquela rajante, vai subir. Aquele esquema. Então é isso, galera. A gente vai ficando por aqui novamente. Espero que vocês tenham curtido, tenham dado aquele like já. Deu? Se não deu, dá. Bom, se você estiver interessado em adquirir esse narguilé, não tem na Narguileiro. Você não vai encontrar no site do Narguileiro, mas você vai encontrar ele no site do Tio Bob. Eu comprei lá no site do Tio Bob, como ele é o distribuidor oficial, é lá que você vai encontrar. Talvez você encontre em alguns outros sites, talvez ele revenda também. Corre lá no Tio Bob, escolhe seu modelo. Dá até pra você comprar separado a Sten e a base, se você quiser. Você pode comprar a Sten que você achar mais bonita e colocar na base de vidro que você achar mais bonita, ou se você não quer... a Sten na mesma cor que o vaso, você pode comprar em cores diferentes. Mas aí eu já não sei quantos que tem em estoque lá, se tem muita variedade ainda. Bom, e não se esqueçam também aqui do nosso belíssimo patrocinador, um deles, claro, mas tô falando porque tem aquele cupom de desconto bacana, Planeta Tufi, tudo junto. Cara, olha essa... esse capa, cap. Gente, olha aqui, ó, o detalhe aqui embaixo. Olha aqui, meu Deus. Olha esse moletom eu pirei, mano. Olha essa, vai tomar, vou apresentar de capuz até. E assim, a primeira pessoa que comprar, que usar o cupom de desconto, vou dar um brinde. Falar que comprou, beleza, vai ganhar um brinde. Foda-se, vai ganhar um brinde. Merecidíssimo o primeiro aí. Acha, não vale você, Silvio, você já não vale mais.